Mais uma série aqui no canal e galera, estamos aqui com a versão 2.12 do Cyberpunk 2077, galera. Aqui ó, algumas alterações, olha que legal, ó. Agora é possível receber a pessoa que você tem um relacionamento no game. Deixa eu ver aqui. Agora tem metrô. Mano, a CD Projekt Red não para de colocar coisa nesse jogo, isso é muito legal. Eu não sei como que tá minha voz aqui, se ela tá muito aquém do jogo. E aí eu queria até dar só uma seguradinha aqui pra gente testar se tá muito. Se tá muito alta a minha voz. Deixa eu ver aqui. Rapidinho, vou testar agora. É, eu acho que não tá tão ruim não. Acho que tá levemente chiado. Uma coisinha que a gente pode melhorar. Fazendo o seguinte, ó. Isso. Putz, agora que eu lembrei, né? Eu não recebo aqui os comentários. Eu vou ter que ficar com o celular aqui pra ver os comentários, mas não tem problema. Então bora. Estamos aqui com Cyberpunk, a DLC. Phantom Liberty. Eu vou entrar aqui no jogo. Essa DLC é muito grande. E bom. Sem muita enrolação. Vamos entrar porque eu já dei uma entradinha aqui pra ver como funciona. E parece que a gente recebe um tipo de ligação dentro aqui do game. Então, estamos aqui dentro do game, agora vamos esperar porque eu acho que a gente vai receber alguma ligação para nos convidar para a DLC. Dá para entender? Deixa eu mandar um chat aqui. Me ouvindo? Tô. Seja lá quem você for. Ai, funcionou. Meu nome é Somsomi, mas me chama de Somsbird. Eu sei quem você é, da sua situação, do seu problema. E eu posso salvar sua vida. Responde, por favor. Sei Essa que você está rindo, pegadinha? não? Muito engraçado. É pegadinha? Não tenho tempo para isso. Bem pelo contrário. Você deve ter perguntas. E eu vou responder na hora certa, em breve. Mas antes você tem que ir até aquele lixo de Night City chamado Dogtown. Olha que legal. Por a gente ter o estilo de vida marginal, ele tem um diálogo diferente. Dogtown? Uma área de pacífica, extraterritorial. Quem manda lá é o Kurt Hansen. Traficante de armas. Os corpos abrem as pernas para ele. Faltou alguma coisa? É mais ou menos isso. Não, mas calma aí. Você não me convenceu. Você me liga do nada, assim, eu nem te conheço. Já me manda ir pra um lugar que eu nem gosto. Tu me conhece, mas eu não te conheço. Aí, tu quer que eu entre no distrito mais barra pesada de Night City? Esse plano aí não me deixou muito animado, não, hein? Eu vou explicar tudo e provar que posso te ajudar. Mas agora eu tô implorando, viu? Vá pro portão principal de Dogtown. Aí eu entro em contato. Putz, ou isso é uma puta armadilha, ou um anjo da guarda. Eco. Tá. Tenho duas coisas pra retirar esse eco. Faz tempo que eu não configuro coisa aqui no Xbox. Diminuiu o som do meu microfone. Eu diminui um pouco o som do meu microfone e diminui o som que eu estou ouvindo. Pronto. Agora não é mais pra ter eco, não. Só não sei se minha voz vai estar muito baixa.
Vamos chamar um carro aqui. Qual que é o melhor carro que a gente tem mesmo? Acho que é o. Acho que é esse Aeronite. Mano, eu nem sei, velho. Ou é o Caliburn? Acho que é o Caliburn, né? Bora lá então. É, diário. Não, calma. Onde que vê as missões? Aqui mesmo. Aqui, ó. Mundo Cão. Vara para Frontier de Dogtown. Vamos começar essa DLC então. Muito. Muito bem falada. Já vi muita gente falando dessa DLC. A última vez que eu joguei Cyberpunk, eu tava até com outro videogame, inclusive, né? Bom. Bom falar isso. Faz um bom tempo. Esse carro é rápido, hein, mano? Pega 200, ó. Ele pega 200 por hora brincando, filho. É, me lascou. Então, qualquer coisa que tiver que pontuar, reclamar, criticar, pode jogar aí no chat que eu vou vendo. Pra nossa experiência aqui ser bem boa. Fumaceiro aqui. Eu devia ter dado um teleporte, né? Agora que eu tô pra pensar. O nosso V, ele tá com um nível bem alto, tá nível 48, tá bem forte. Mas eu não sei muito o que esperar dessa DLC, não. O de sempre, caixas de implantes da ZetaTech. Tá indo pra Longshorstex? Não, é pra onde mais? Eles chegam vazios e saem cheios. Porra, a cidade inteira vai ficar com.
sou só o Jun que transporta as caixas. Beleza. Aqui é Kurt Hansen. Você está em... Tá querendo levar uma, é? Passa daqui! Pra trás! Já foi o alerta. A próxima vai ser na cara. Segunda regra, nada de corte. Ah! Vai ficar bem. Respira fundo. Conta até 10. Recita um mantra. O que se precisar para se acalmar e estabilizar. Seu sistema nervoso levou um baque e surtou. Coração acelerado, suor frio. Vai passar. Mas que... Isso é uma armadilha? Pelo contrário. Só quero ajudar. Eu sei da bomba que tá na sua cabeça. Se pudesse, eu desarmava ela num piscar de olhos. Logo, logo, você vai se sentir melhor. Vê, tem alguma coisa errada. Acho que ela tá fudendo com o Helic. Como que... É verdade, Johnny. Mas relaxa. Vocês dois estão seguros. Aí, vai se fuder! Nós dois, usando o protocolo do biochip, pode causar choques no V. Como você viu, vou te desligar. Que porra é essa? Pra sua segurança e do V. Eu mutei ele por enquanto. Ele te escuta, só não pode responder. Eu tô do teu lado, Vê. Porra, quem é você, Songbird? Acho que você já adivinhou. Sou uma trilha-rede. Usei o protocolo cognitivo do Relic pra acessar. Eu vejo e escuto o que você faz. Agora eu tô no Space Force One. Sentada de frente pra Rosalind Myers, presidente dos Novos Estados Unidos da América. A presidente? Porra, tu não tá falando sério. É sério. Muito sério. O avião foi hackeado e tá indo pra Night City. Ele tá descendo e parece que vai ser em Dogtown. Cortaram a comunicação. Alguém deve ter hackeado. O Relic foi minha única opção. Agora você é nosso único contato com o mundo. Tá entendendo a seriedade disso? O avião foi hackeado, né? Tu é trilha. Não consegue resolver? Até daria, só que eu ia precisar de 24 horas, equipamento e baldes de café. E não tenho nada disso agora. Tá me dizendo que a presidente dos NEWA, a Rosalind Myers, tá aí contigo? Sentada bem na minha frente. Ela sabe da situação. Tá só esperando a sua confirmação. Como é que eu vou ajudar? Quanto tempo a gente tem? Pouco pra evitar pousar em Dogtown, mas o suficiente pra minimizar perdas e salvar algumas pessoas. É aí que você entra, Vê. A vida da presidente e a segurança dela são a sua prioridade. Ela vai sobreviver à queda, mas a Dogtown, não sei. Você vai ter que tirar ela do avião antes que outra pessoa chegue lá. Outra pessoa? Tipo, quem? Vocês estão esperando mais alguém, é? Kurt Hansen, o chefão de Dogtown. O cara tem mil e um motivos pra querer a Myers como refém. Ele não teria hackeado o avião por conta própria. Então tem algum traidor. Mas deixa isso pra depois. Tu disse que pode me ajudar. É verdade isso? Você nem viu minhas habilidades direito. Tem muito mais.
Posso te curar, de uma vez por todas. Por que eu devia confiar em você? Acabou de me dar uma convulsão. Efeito colateral, me desculpa. Se serve de consolo, eu vou te recompensar. Considere isso um adiantamento. Seu Relic tá cheio de dados corrompidos. Vou jogar eles fora e abrir espaço para algumas coisas que vão ser realmente úteis. Tipo o quê? Um software de combate de prima da Militech. Tava aqui largado, juntando poeira. Ah, basicamente é literalmente uma nova árvore de habilidades. É porque eu tô... Quando eu muto ou desmuto, faz esse barulhinho de tu, entendeu? Aqui no Xbox. No PlayStation eu tenho esse controle melhor. Tá bom, então a gente vai ganhar pontos de Relic pra essa nova árvore de habilidades. Bom, só jogando que a gente vai ver como vai funcionar na prática, né? Eu vou ficar desmutado, vou ficar com o microfone aberto agora na diálogo, ver se vai vazar som. Se vai dar eco. Aqui, ó. Olha que legal. A gente tem 3. Depois a gente vê isso. Tô sentindo a ponta dos dedos formigando. Bem maneiro, na real. Vai muito além desse formigamento. Então escuta, o que eu te dei foi só a base do software. Mas é coisa fina, ele desenvolve com você. Vai melhorando com os dados que você inserir. Dados de combate, registro de operações concluídas, coisa que até a polícia tem medo. Você encontra em Dogtown. Só preciso chegar lá. Pela entrada principal não vai rolar. Você não tem passe e eu não tenho tempo pra falsificar um. Vai pela porta dos fundos. Em silêncio, viu? A gente não quer que ninguém te veja, nem te escaneie. Então, entendeu? Ué? É, então. Depois de você. Eu tô do seu lado. O máximo que eu puder. Aqui é Kurt Hansen. Você está em Dogtown. Primeira regra, polícia não entra. Aqui eles levam bala na cabeça. Vai pro estacionamento. Ali, depois da grade, tá vendo? Os traficantes usavam esse caminho. Agora é sua vez. Mano, eu tô pelado. Calma aí, pô. Ó, meu véio é bonitão, ó. Calma aí. A roupa do Johnny é pica, hein? Foda, né? Tá pelado, mano. Essa roupa aqui é do anime do Cyberpunk da Netflix. Tem uns que dá armadura, mas... Só essa aqui. Calça coladinha. Ou... Tá bom assim. Calça... Uma botona aqui. E de camiseta. Regatinha do Johnny por baixo. Não vai dar nem pra ver, mas... Essas armas que eu tenho, eu nem sei se elas são boas. Faquinha top.
Cara, eu sou muito forte nesse jogo, mano. Eu nem lembro quanto, mas eu sou forte. Como que faz pra comparar? Ah, deixa assim, velho. Tentar passar por ali. Ou tentar distrair os guardas. Sei lá, alguma coisa assim. Vou matar não, porque. Caramba, o cara tem muito. Nossa, o cara tinha muita grana. Olha a minha grana, velho, 270 mil. É muito isso, acho que eu já até cheguei a bater 600. Ai! Isso. Bora. Mano, eu nem tô acreditando que vai ter uma nova cidade, velho, que a gente tá sempre só acostumado com Night City, né? Legal. Agora pode entrar. Procura um ponto de acesso para a rede. Aí é só plugar que eu te ajudo. Você devia estar um andar abaixo. Vê se acha aí um jeito de descer. Procura uma sala de manutenção. Você vai encontrar uma fonte de energia lá dentro. Pronto. É, não, então, tá só obedecendo e indo, né? Mas também o V, esse V aqui, ele é o da metade do jogo. E o V da metade do jogo, ele tava desesperado por qualquer coisa que pudesse salvar a vida dele desse Relic que tava destruindo a cabeça dele. Então até que dá para entender. Acho que eu fiz funcionar. Beleza, Vê. É o que a gente precisa. Beleza, tudo certo. Perfeito. Estou invadindo sistemas. Protocolos antigos, aliás, jurássicos. Dados corrompidos. Ai, tem que conectar com um dos nossos satélites. Vamos ver que rede ativa de Dogtown está conectada com essa infraestrutura. E colocando uma backdoor. Prontinho. Agora sobe na plataforma. Vou te guiar daí para a garagem. Calma aí. Tá, primeiro o hack do Helic. Depois você mutou o Johnny. E agora você trouxe um bando de sucato de volta à vida. Não é pouca coisa. Quem te ensinou isso? Vê, eu sou analista de inteligência dos Newa. Treinei com os melhores do ramo. Eles me aceitaram porque quando eu tinha uns 13 anos, comprei um deck antigo de um medicânico. Aí eu não saía mais da rede. Eles me acharam e o resto é história. Tá faltando coisa nessa história.
Imagino que seja bem mais complicado. É, talvez. Desculpa perguntar, mas é mais forte do que eu. O assalto no Compaq Plaza, por quê? Eu tinha um amigo. Trabalhamos juntos. O trampo era importante pra ele. E... ele era importante pra você. Ele não sobreviveu? Não sobreviveu. Jack Zera. Ai. Caramba. Acontecendo alguma coisa, eu não tô prestando atenção. Tô vendo nada. Pô, que é isso, velho? Como que eu faço pra chegar ali, mano? Caralho! Oxi! Tá bom, né? Nossa, eu não tava nem olhando pra cá. Tá tão claro quanto o metrô do centro, né, não? Isso me lembra quando eu comecei. Eu procurava lugares abandonados assim. Aí roubava energia, plugava e dava um jeito de entrar na rede. Eu pegava os serviços mais arriscados. Aprendi tudo na marra. Tomei umas rasteiras, mas algumas vezes até que me dei muito bem. Algo que eu encontraria nos feeds de fofocas? Biotécnica, em 63 ou 4. Um hack na fábrica de fermentação no Oracle. Já ouviu falar? É. Acho que ouvi falar. Mas não parece que te impressionou. Não, não. Essa é minha cara de surpresa. Sim. O elevador. Entra nele. Eu cuido do resto. Você já vai chegar em Dogtown. Tenta evitar os capangas do Hansen. Curioso, hein? Falando no Kurt Hansen, o que mais tu sabe dele? O Hansen era um oficial da Militech. Lá pro fim da Guerra da Unificação, comandava a unidade que devia tomar Night City. Eles conseguiram se estabelecer nessa área mais ao sul e resolveram ficar. Não quiseram se desmobilizar nem abaixar as armas. Em vez disso, fundaram Dogtown. Trocaram um conflito por outro.
No fim das contas, o que dá lucro mesmo é a guerra. Lá em cima, pelo depósito. Você deve sair no mercado. Caramba. Tem munição, tem fuzil de assalto, equipamento tático. E se ainda não é o que tá procurando, camelô, é o camelô. Dá uma olhada no que tem lá nos fundos. Baixo calibre, alto calibre, tem calibre pra roubar cu de tudo. Sinistras essas modificações aí, tio. Só vi esse tipo de coisa nos Maelstrom. Tá falando disso? Você não viu nada? Saca só essa parada aqui. Com essa parada aqui. O que houve? Foi acidente? Tem um monte de teoria. Ciberpsicose, acidente de infância, mina explosiva, dismorfia corporal. Pode escolher. E qual delas é a de verdade? Ah, que me deu uma venda. Aí. Agora, falando nisso, como é que eu posso ajudar? Seleção maneira. Você não tem medo do negócio pipocar sozinho? Eu tô ligado em tudo. Com ciclo de resposta, conexão consistente e tal. Relaxa. Tudo isso é periférico seu? Não tem medo de sobrecarga, não? Com medo? Eu? Essa é boa. Só um pouquinho, vai. Tem calibre pra roubar cu de todo mundo. A gente não quer que o equipamento esfrie, entendeu? Dá uma olhada nessa belezinha aqui. Rostovich, DB2 Satara. Dizem que era de um tal de Rick. Onde se arranjou isso? Olha, um bom trafica nunca revela suas fontes. Eu vivo de achados, perdidos e extrovertidos. Eu faço seus sonhos mais detalhes virarem realidade. Beleza. Bom. O cara tem a lojinha dele aqui. A arma dele parece ser boa, resolvedora de problemas. Ó. Deixa eu ver. Um pouquinho melhor do que a arma que a gente tá, bem pouquinho mesmo. Nenhuma arma que me interesse, pra ser bem sincero. Literalmente nenhuma. Só essa aqui, isso aqui é muito caro pelo tão pouco que ela entrega, sabe? Tô de boa. Deixa eu ver uma coisa aqui. Essa pistola. O que ela faz? Facete Maxdark, novinho em folha. Vambora. A minha carta raça. Se você está cara aí, isso, veio ao lugar certo. Dona da cidade. Polícia, guerra de gangue, não aqui em Dogtown. Impostos? Quem precisa dessa porra? Em Dogtown, o seu negócio está seguro comigo. Que já foi usado. Contanto que obedeça às regras. Achou ruim? O problema é seu. Tadinhos, Tchum. Já é difícil bancar minha família com a pensão de... Weźmy kredyt. Kończymy ze stadionem, idziemy w legalne rozwiązanie. Que lugar maldito. Produkcja na szeroką skalę. Dystrybucja dodatkowa.
Devem estar segurando eles na fronteira. Tá com globo. Se tivesse com as paradas no bolso, né? Só ir daqui, velho. Vê, eu queria saber. A sua situação tá muito ruim? Porra, é a pior de todas. A minha situação é a pior de todas. O que parece? Eu tô aqui fazendo a vontade de uma trilha misteriosa atrás da presidente dos Newa no canto mais barra pesada de Night City. Tudo porque eu senti uma esperança. Eu sei. Isso parece pura loucura ou desespero, né? Errado, Vê. Significa que você tem coragem de seguir em frente. É difícil, eu sei. Mas você tá lutando. Apesar de tudo. Bom saber. Espero que você tenha razão, hein? Aguenta firme. Tô com você nessa. Pelo menos isso. Foi de propósito? Quando a pira bateu, no fim das contas, parece que eu vou ficar no estádio mesmo. Fechado? Combinado? Caralho, velho. Tu acha que a proteção pessoal do Hans demora 5 minutos e uma... Beleza. Hora de subir no telhado. Porra, pra quê? Pela vista. E não tô brincando. É pra ver mesmo onde o avião vai pousar. Literalmente. Cadê o Johnny, hein? Johnny estaria... opinando sobre poucas e boas aqui. Pega o elevador. Ah, para. Merda. O circuito queimou. Perdi o acesso. E agora? Tenta religar o gerador. Nem um pouco suspeito esse elevador, velho. Tá chateada, por acaso? Odeio quando as coisas não acontecem conforme o planejado. Ah, nem pensa nisso. Aqui só tem lixo mesmo. Finalmente. Entra aí. O elevador vai até o telhado. Esclarecendo, a gente está prestes a cruzar o espaço aéreo de Night City. Pode ser bem tenso. Tá preparada? Para isso e para o que vai rolar depois? Não sei se tem como se preparar para um pouso emergencial. Principalmente em Dogtown. Mas tendo você, já melhora... Que? Minhas chances. Mano, para. Isso aqui só acontece comigo, mano. Mano, Eu caí num buraco aqui, mano. Conseguiu. Ótimo. E agora? Acalmaria antes da tempestade. Tá vendo lá? É a gente. No Space Force One. A gente tá descendo. Vai ser uma... Ai, meu Deus! O que tá acontecendo? Que é isso? Songbird! Vê! A presidente! Você tem que... Songbird! Puta que pariu! Caralho! Fudeu! Fudeu! Puta merda! Deixa comigo.
salvar, presidente. Porra, beleza. Vamos nessa. Eles atiraram mísseis em vocês, Songbird. Sem mais nem menos. Não é possível, porra. Não sabia que o Hans era tão fodido da cabeça. O que era determinado pra caralho. Você tem que ir logo. Tá, e aí? Você tem um plano? Acha Myers e vai pra rua Elizabeth Cress. Vai ser o lugar mais seguro em Dogtown por agora. Tá. Depois eu entro em contato. E aí, como é que tá? Mano, fudeu aqui, hein, mano. Não tá. O que você andou fazendo aí nos últimos 10 minutos, hein? Porra, o que, que tu acha, meu irmão? Conferindo os terminais. É, ué. A bateria tá tranquila. É outra coisa que tá zoada. O quê? Se eu soubesse, não tava aqui. Bom, é isso aí. Fudeu pra nós. Aguenta aí. Deixa eu ligar os cabos de novo. Chega aí, bora, Bates! Bora lá! Peraí. Pro combate! Tiroteio! O pipoco tá comendo! Pá! Adrenalina! Você não quer fazer isso? Isso o quê? A gente só fica aqui mofando, passando os tios pela fronteira. Você não fica entediado pra caralho, não? Sobe lá no guindaste. Porra! O pessoal do Hansen tá lá. Receberam uma missão e vão terminar. Quantas pessoas suas a bordo? Éramos 11 a bordo, contando comigo e a Rosalind. Mas não tenho ideia de quantos sobreviveram. Deve ter um jeito de... Peraí, consegui! Sobe nesse braço do guindaste. Vou tentar reiniciar ele. Não dá pra perder tempo. Pelo telhado. Os destroços estão logo à frente. Ah, calma, quem é amigo e quem é inimigo? Mais! Atira mais! Qual é? Estão te pagando pra quê? Se prepara aí. O inimigo chamou reforço. Louco. Os
Essa arma é uma delícia, mano. Inimigo à vista! Vê pro chão! Vai explodir! E cuidado em quem atira. Tem agentes dos Neua lá, não só inimigos. Abre o fogo do nada! Ah, seu arrombado! Ah. Que amigo. Sai essa porra. É pra cercar ele. Eu sei. Vai explodir. Ai, que isso, meu irmão? Tava vivo. Tá vindo a porta. Corre. Eita, eu... Ah, mano, a munição tá acabando muito rápido. Essa arma aqui é muito ruim, velho. Não dá pra jogar com essa arma aqui, não. Essa arma é a melhor mesmo. Rápido, entra logo. O tanque de combustível é isolado. Não vai explodir. Tá vendo alguma coisa? Destroços de uma aeronave. Alguém vivo? Até agora não vi ninguém. Porra, a gente chegou tarde. Respira fundo, nada confirmado ainda. Deixa eu dar uma olhada. Vai até o final. Minha e voz aí tá você vai boa? Achar uma sala de segurança. Vou destravar a porta. Minha voz tá boa? Vai se acalmar? Depende de quem você é. Rosalind Myers? Tu tá olhando pra solução dos teus problemas. Meu nome é V. Por mais cafona que seja, passou a ser a minha letra favorita do alfabeto. Desculpa, eu tinha que garantir que era mesmo você. Tá, vamos dar o Delta antes que... Ah! O que? Caramba! Eles não desistem! Porra, aí foi foda agora, hein? Nossa, onde eu tô? Temos que acabar com eles! Todos eles! Ai! Você não vai fugir! Isso aí, V! Você podia trabalhar pra mim! Essa pistola é uma maravilha. Acho bom que eu vou ver. Ai, eu vou te matar! Tem mais! Não dá pra manter essa posição! Acabou minha porra da minha munição, mano. Vou meter
Eu vou na faca, mano, se foda. Me dá cobertura. Atira, mantém eles ocupados. Eu não tenho munição, minha. Ah, agora tem. Ganhei um troféu. Todos os homens gostam de um presidente. Vê, como tá a situação? Estamos vivos, ela e eu. Escuta, vai pro prédio que tá vazio, né? Já sei, Elizabeth Crest. Pode deixar. É o melhor lugar pra se esconder. Sem sinal de calor, o que significa que tá vazio? Vai logo! Tô conectado com a Songbird. Ela tá bem. E ela achou um esconderijo pra gente. Songbird. Já tava preocupada. Acho que esqueci que ela sempre dá seus pulos. Vocês duas tiraram a sorte grande, hein? Se duvidar, você que trouxe essa sorte. Ué. Vem por aqui, minha presidente. Mas que pesadelo do caralho. Meu pessoal morreu. Todo mundo. Por minha causa. Pois é. Maior pesadelo. Então acorda pra vida. Como se fosse fácil. Você não faz ideia do tamanho do problema. Fomos hackeados. Alguém de Washington ajudou o Hansen. O governo dos Neua já deve saber do acidente. Vão conferir tudo por satélite e ver que caímos em Dogtown. A não ser que... essa situação piore ainda mais. O Hansen deve estar espalhando suas propagandas agora mesmo. Vai ficar difícil para o nosso pessoal cruzar a fronteira. Eu não confio em ninguém, eu só... eu não sei o que fazer. Eu entendo sua preocupação. Só não esquece que eu tô aqui. Você? E a Songbird. A gente vai te tirar desse perrengue. Esse aqui dá um... esse aqui dá um baita de um... Obrigada, Vê. A gente segue o plano. Depois disso, a gente vê o que faz. Espera um pouco. Droga! Se o Hansen tem alguém em Washington, então ele pode me rastrear quando e onde quiser. Tem um rastreador subdérmico. Tenho que me livrar dele já. Tá perto de uma artéria que não pode cortar. Vou precisar da sua ajuda. Chipar um rastreador na presidenta? Esquisito. Precaução de segurança. No caso de me dar a louca e largar a Casa Branca... presidenta, cair na Esbórnia, dá pra você ajudar? Nem existe essa palavra, porra. Tu deve saber o que tá fazendo. Vai ficar por conta própria sem um rastreador. Bom... você tá aí. Tudo certo aí? Ah, eu não tenho escolha. Tá, tá bom. Respira. Peraí, isso é um... um drone. Termina rápido, vai. Se esconde. Rápido. Thank you.
Porra, nos viram? Caralho, eu sou muito burro, né? Eu achei que ele ia vir por dentro. Isso vai atrasar eles, mas não por muito tempo. Vê? Tô aqui. Bem na hora. Tu tá inteira? Por enquanto. Não sei por quanto tempo. Vocês têm que ir pro topo do prédio. A gente já se fala. Tô conectado com a Songbird. Ela mandou a gente subir mais. Vai na frente. Afinal, você é que conhece. Não conheço nada, minha filha. Primeira vez que eu tô aqui. Vamos sair daqui! Tudo abandonado. Que cidade de merda é essa, mano? Pede pra nossa anja da guarda se dá pra ela ligar o elevador. Tudo bem por aí? De onde você tá operando? Bom, não tô numa banheira de gelo confortável. Nossa, o que eu não daria por isso. Mas tô por perto. Tive que mudar de ninho pra eles não me acharem. Faz sua magia de trilha no elevador, só. Já tô fazendo. Ai, foi mal, Vê. Não vai dar pra te ajudar. Precisamos de energia. Tem um vão de manutenção com uma caixa de energia. Vai seguindo os andaimes. Ela disse pra ligar a luz. Ah, é onde pode eu tô. Pode demorar um pouco. Tudo bem, vou tentar não chamar atenção. Deve ser aqui, ó. Tá funcionando. Acha que vai funcionar? Não quero ficar presa nesse lugar. Só tem um jeito de descobrir. Qual é a probabilidade de alguém ter visto um elevador funcionando num hotel abandonado? Tá, vamos deixar essa análise pra Songbird. Esses merdinhas estão agitados. Os sensores deles são muito bons. Se detectarem alguma coisa, esse lugar vai virar uma bagunça. Além de presidente, você manja de drones? A gente aprende de tudo no exército. Só tem um jeito de passar por esse modelo. Indo rápido. Só um jeito não é muito encorajador. Isso nem é um plano. Mas é o que tem. Que isso? É neve? Deve ser cinza, né? Espera. Um drone à esquerda. É controlado remotamente. Se eu encostar nele, vão saber sua posição. Melhor evitar, então. Patrulha inimiga. Quer brincar de esconde-esconde, é? Para de putaria. Que barra é essa? Essa foi na lata. É não que agora eles sabem a nossa posição. Cuidado, Vê! Que saco! Se pegarem a gente aqui, já é. Ele tá armado! Falta técnica, mas você dá conta do recado! Chupa essa rola! Ai, eu vou te matar! Relaxa, tudo sob controle. Quatro rodas e dois lugares. Vamos lá. Tô tentando, nossa, mandou bem a berça. Aqui é a arma da hora. Atirador, acaba com ele. Nossa, é muito pior que a minha. Isso aí, Vê! Você podia trabalhar pra mim! Sai fora!
Trabalho pra mim mesmo. Eles têm granadas! Que porra é? Muito bem! Desce, eles não vão esquecer! Mas você dá conta do recado. Olha essa arma, mano. Pô, essa pistola é muito boa, mano. Eu tô só vendo a gente pegar umas armas aqui. Dano, cadê? DPS 344. Sniper não tem. 170. Mas como que pega esse carro? Porra, mas vendem glitter aqui. Os garras de tigre querem distância de Dogtown. Aí a gente fica num impasse. Calma aí. Só prova que a merda que a gente tá. Esse carro aqui, meu, como que eu faço pra pegar ele? Me ajuda, presidente. A chave tá com alguém? Eu só tenho 1000 munição. Vambora, vai, foda-se. Não dá pra pegar essa merda não. Sinais de patrulha. Toma cuidado, vê. A gente tem que seguir o plano. Rua Elizabeth Cress. É pra onde vocês têm que ir. Vai pelos túneis do metrô. Tem uma estação debaixo de um centro de exposições abandonado. Pode deixar. Avisa Myers, por favor. Pra todo mundo ficar por dentro. A Songbird mandou ir pro metrô e passar por um salão de exposições. Acho que eu sei onde é. Boa ideia. Não vamos nos expor nas ruas. É melhor evitar mesmo. Isso. Então vamos. É aquilo, né? Tem que tomar cuidado só, né? Mas vai ser de boa. Evita os espaços abertos, tá? Não vamos dar mole pro azar. Cuidado pra não tropeçar em nada. Oh, merda. Que labirinto dos infernos! Esses malditos na nossa cola só atrapalham. Ih!
Não me provoca. Deve estar aqui em algum lugar. Na boa, eu não estava sentindo firmeza em seguir a pé. Mas, até agora, bom trabalho, Vê. Confirmei. Não confia, não. Não sei onde eu tô. Aqui a gente não vai chegar a lugar nenhum, vai? Tem como sair daqui? Indo nesse ritmo, vamos conseguir. Não, tô deixando ninguém pra trás, não. Vem, vem, vem. Um posto avançado. É melhor dar a volta. Bora, bora, bora. Tudo tranquilo por aqui. Finalmente. Dogtown. Que piada, hein? Vocês explodiram esse lugar? Vocês? É minha primeira vez aqui. A minha também. E espero muito que seja a última. Não fala assim. Cruzes. Isso parece um museu. O museu da falácia, só se for. Onde os ricos compraram e venderam vários sonhos em vão. Não podemos enrolar. Tá tão silencioso que tô ouvindo meu cromo. Silêncio é bom sinal. Você acha? Eu prefiro lugares mais agitados. Pergunta pra ela das estátuas. Só quero ouvir o que ela vai dizer. Foi uma colaboração de renovação urbana para reduzir a influência da Arasaka. A Militech apoiou a maioria dos projetos. Então a Militech também investiu em Dogtown? Não era assim que chamavam na época, mas sim. Na teoria, renovação urbana. Na prática, desenvolvimento de infraestrutura militar. Mas se acha que vai ouvir alguma verdade, pode esquecer. Um futuro brilhante, com o investimento certo. Mas com guerra não há investidor. Guerras não acontecem do nada. E essa não é exceção. As ordens foram dadas. Essa é a Rosalind Myers que eu conheço. Nunca assume a responsabilidade. Cara, olha, Songbird odeia a presidente. Que ela forçou tanto, encheu tanto saco pra salvar. Um monumento dourado para o ego inflado de um certo alguém. Só sendo igual para saber. Esse aqui é o quê? Maquete de um prédio. Eu não sei quem que é o certo alguém. Caramba! Não tem outro caminho? Songbird, deu ruim aqui. Consegue abrir a porta?
Uhum. Deixa comigo. Ai, a trava emperrou. Você vai ter que derrubar a força, vê? Tá na hora de arregaçar as mangas. Não precisa. 3, 2, 1. Beleza. Vai pro elevador, do outro lado da sala. Pelo jeito, é um dos depósitos do Hansen. Temos que pegar um elevador do outro lado da sala. Vai ter boss fight, não? Olha quanto munição, irmão. Mano, se não tiver boss fight aqui, mano. Não é hora pra parar e pensar. Tá, vamos ver. Vê? Ouviu isso? Merda! Os desgraçados alcançaram a gente! Song! Merda! Os cães do Hansen sentiram seu cheiro! Lá vem encrenca! Devem ter visto você lá fora! Mas enfim, se prepara aí! E agora? Tem uma surpresinha para as visitas. Fazendo os ajustes finais. Fica de olho! Enrola eles. Eu não demoro. Myers, vamos ter que encarar. A Song vai cuidar do resto. Muito bem! Desce, eles não vão esquecer! Primeiro, vou arrancar teus dedos. Eu tô indo! Tá ficando tenso aqui, Songbird! Ainda tô dando um jeito no carro. Ainda tô dando um jeito no carro. Olha a artilharia aí! Essa porra vai explodir! Onde eles conseguem esse armamento pesado? É uma emboscada. 70%. 90%. Vai pelo lado, Prontinho. Pelo lado! Ataca pela lateral! Que isso? Tá levantando um bagulho. Ai, caramba! Tá se mexendo! Essa é a Kinder, protótipo de combate dos camaradas da Militech. Caralho! Que pariu! Sim, ai meu Deus. Songbird, que deu em você? Não fala isso. O que é que tá acontecendo, Vê? Sei lá, deu a louca na Song, vai saber. Graça, deu a louca! Puta que pariu, Zombie! Mede um freio nesse troço! Por aqui! Rápido! Caralho. Por aqui! Anda logo, vai! Vai, Vi!
Caralho, isso é hora de sentir, Vê. Corre! Por ali! A escada, vai! Ai, caralho! Por aqui, Vê! Por ali, no elevador! Anda logo, caralho. Pronto, consegui. O elevador tá vindo. Segura a onda até ele chegar. Puta que me pariu! Entra! Ah! Mentira! Merda. Mentira! É doideira que tu quer? Então tá bom. Merda! Ah! Ah, não! Mano, não é possível, velho. Cacete, não, não, não! Vai, porra! Não é hoje que vai morrer. Acho que não. Beleza. Ótimo. Acho que trinquei uma costela. Só isso? Então tá tudo certo. Não dá pra ficar aqui. Consegue se mexer? Filha da puta! Dá pra morrer logo! A queda danificou ela! Acaba com essa geringonça! Derruba o desgraçado! Das peças expostas! É a nossa única chance! Merda! Mas que inferno! Nossa, isso aqui tem muita inspiração do... Mira no ponto fraco! Do Horizon. Pode vir, desgraça! Vem que tem! Presta atenção! Thank you.
Se mexe! Não seja um alvo fácil! Se esconde, senão tu morre! Ai! Mais um pouco. Acabou. Pula em cima e finaliza esse troço, Bê. Essa desgraça vai explodir. Mata, vai. Segura, Bê. Mostra como faz. Se fudeu, robô de merda. Ganhar um troféu aracnofobia. Pegue o núcleo. Cadê o núcleo? Ah, tá ali no pé dela. Caralho, mano. Que boss fight incrível, mano. Os caras conseguem fazer um jogo em primeira pessoa. Ter uma boss fight com tanta emoção, mano. Proteger a nação é o caralho. Foi por pouco, hein? Bom trabalho de equipe. E sorte. Muita sorte, Vê. Caralho, que diria. E vamos embora. Tem que ter alguma saída por aqui em algum lugar. Que é isso? Muito bom. Espero que isso não seja um beco sem saída. A Songbird disse para seguir os túneis até chegar na rua Elizabeth Cress. Alguma noite. Abre! Logo! Caralho! Olha aqui, e se a gente pular? Mais fácil. Cara, essa temática. Isso aqui nem é muito temática cyberpunk, né? Essa parte aqui é só uma temática de lugar abandonado, mundo apocalíptico, mas, porra... Peraí, Vê. Vamos parar e pensar um pouco. A City Project Red tá de fazer muito... Não tô gostando disso. Ambientação foda. Pode ligar pra Song de novo? Parar não é uma boa ideia. Se acharem a gente, vamos virar dogão sintético. Pois é. Mas a Song pode guiar a gente pra fora dessa armadilha. Dá um toque nela. Beleza, vou tentar de novo. Alô, Songbird? Porra, tô preocupado, guria. Song, na escuta? Não respondeu, né? Ah, vai ter que se contentar comigo. Muito bom te ver, Johnny. Não se empolga não, hein, trouxa? Vai que você precisa de mim. E aí? Falou com ela?
Nada. Não respondeu. Porra. O que que aconteceu lá com a Song? É difícil dizer. Aconteceu tudo tão rápido. Só sei de uma coisa. Ela estava aterrorizada. Não sei, foi como se todos os medos dela viessem à tona de uma vez. Não tem descrição melhor. Não sei se entendi. Nem eu entendi. A Somi tem passado por uns episódios ultimamente. Apagões temporários. Mas eu sei que ela vai para o mesmo lugar que marcou com a gente. A gente vai para lá, como ela falou. É mesmo? Tá bom. A guria vai ter uma puta ressaca. Isso se ela acordar, né? E por que você acha isso? Porque eu já passei pelo que ela passou. Parecia que eu tava debaixo d'água, afundando. Tentei chegar na superfície, mas esse barulho sufocante me puxou de volta. Depois, quando ela perdeu o controle desse quimera, a água parecia ter virado um piche fervendo. Parece que a situação saiu do controle. Com toda certeza. Parando pra pensar, deve ter sido uma sobrecarga. Vi uns trilhas passando por isso. O bagulho é tenso aí. E aí? Podemos seguir adiante? Então, tipo assim, eu não sei que momento da história é esse, mas é um momento da história já bem avançado, porque, por exemplo, o V tá numa relação boa, digamos assim, com o Johnny, e é a partir de um certo ponto da história que eles têm essa relação boa, né? Que eles têm lá um puta de um diálogo profundo, e aí eles começam a se entender melhor. Mas, por exemplo, eu vi aqui o comentário do... Pelo menos sabemos que não vamos morrer, mas eu tenho minhas dúvidas, tá? Beleza, que aqui esse jogo se passa antes do final do jogo, e assim, existem finais do jogo em que o V sobrevive, o V morre e tudo mais, acontece várias coisas, mas esse aqui é uma DLC que é basicamente uma outra linha da história. Então nada impede aqui nessa DLC de ter um final na qual o V morra. Eu acredito que vamos ter alguns finais, não apenas um, só que eu não duvido que tenha algum final que o V possa morrer. Porque aqui, essa DLC, ela meio que cria uma nova linha temporal. Existe a linha temporal original, que é do jogo normal, e essa DLC, ela cria mais vertentes, deu pra entender? Estamos indo pra sudoeste agora. Parece até que estamos dando a volta. Uhum. A Song então, falou de um prédio abandonado pra gente se esconder. Sem sinal de calor, então deve ser seguro. Eu já vi muita gente falar que essa DLC espero é muito... Espero que tenha razão, Song. Eu já vi muita gente falar que essa DLC aqui é muito triste, então eu não duvido que vão acontecer coisas aqui que influenciem o final do jogo original, né? Então, vamos ver o que vai dar. Me dá uma ajudinha. Claro. Ai, pesado! Eu não acho que o V vá morrer em nenhum dos finais, não, mas... É, a gente não esperava essa. Posso ser que aconteça coisas que... Bora por aqui. Que não tem nenhuma ligação com o jogo original. Câmera. Tá um calor dos infernos aqui. Podia fechar isso, hein? Procura uma válvula. Prontinho. Parece ser uma sala de controle. Sei lá, vai que aqui cria um final onde... O V realmente. Ela falou que ajudaria o V. Vai que ela ajuda o V e aí. Betty Mete Bronca. Johnny... Era como a gente chamava ela. Foi reeleita 9 vezes. Dá pra acreditar? Ela deve ter soldado a bunda na cadeira. Engraçado como de tantos lugares ela foi ter uma rua logo em Dogtown. Tá com inveja, por acaso? Até parece. Inveja de quê? Eu não sei o que esperar, pra ser bem sincero. Então vamos só seguir isso.
Agora não! Vê, você vai... tá... Peraí, rapidinho! Vai passar! Viu? Já tô melhor. Qual é o problema? Você tá bem? Pô, tô bem, sim. É só um machucado antigo. Um que praticamente te derrubou. Eu tô com um biochip experimental da Arasaka na minha cabeça. E ele tá me matando. A Songbird diz que pode ter uma solução. Peraí. Você tá falando do Relic, dele, né? Dele mesmo. A tecnologia secreta que roubaram da Arasaka. No mesmo dia que o Saburo perdeu a batalha contra a mortalidade. A mosca. Ah, então é assim que ela fala com você. Agora eu vejo que seu acordo com ela faz muito mais sentido. Agradeço a sinceridade. É um por todos e todos por um. Se quisermos sobreviver. Perfeitamente. Tá esperando mais encrenca? É só o que eu espero hoje. É melhor se preparar para qualquer imprevisto. É ok, verdade. Chegamos. 8º andar. Ótimo lugar para uma emboscada. Espero que ninguém pense nisso. Lembro uma carta de tarô. Eu acho que eu peguei todas as cartas de tarô do jogo. Aí, ó, carta de tarô. Aí, ó, cadê minha coleção de cartas? Aí, ó, agora só falta... Ah, falta uma, ó. Não peguei todas, não. É legal, né? Umas artes muito foda, olha essa. Olha essa aqui. Muito da hora. Falta 3 da DLC... E uma do jogo normal, que eu não sei porque que eu não peguei. No 3. Bora. 1, 2. Não tem porra nenhuma. Cadê você, Song? Acho que chegamos aqui primeiro. É o que parece. Vamos sentar e esperar. Mas seria bem melhor não ficar no escuro. Energia seria muito útil. Assim daria pra gente ligar o rádio. Ué, tá sentindo falta daquele terrorismo do Jornal da Noite? Precisamos saber o que tá acontecendo. Eu vou me trocar. Assim eu tô só o pó da gaita. Trocar? Pra esses panos velhos? Essa roupa esfarrapada não vai aparecer em todas as TVs e terminais da cidade. Diferente do meu traje presidencial. Dá uma olhada por aí. Eu já me junto a você. Olha só isso, Vi. Tentativa de arte pós-moderna. Dá mais pra um gerador caseiro. E se a gente tentar fazer ele pegar no tranco? Porra, acho que esse troço tá precisando de um combustível. Pode ser. Ah, mas já aproveitando, eu quero te dizer que eu tô com mau pressentimento disso aqui. Eu concordo, cara. Quem não concorda? É, somos dois. Esse trampo teve reviravolta demais pro meu gosto. Songbird, uma trilha rede de prima que oferece uma cura milagrosa e do nada some do mapa. Myers, política esquisita que levou uma punhalada que veio do nada lá de Washington. Quem foi e por quê? Porra, vai saber, né?
Ainda tem o titio Kurt Hansen com aquele arsenal do caralho. Massa, hein? Mas tô com aquela pulga gigante atrás da orelha. Tá faltando coisa nessa história. Uma coisa é certa. O buraco é bem mais embaixo. A gente vai resolver cada mistério, um por um, se for o caso. Tô sentindo muita firmeza não, hein? Enfim, bora resolver o lance da energia. Pelo que eu tô vendo, deve resolver. Entra aí. Liga a criança. Agora é torcer. Lá vai. É isso, porra! Olha o que eu achei. Quer beber? Tem mais na geladeira. Fica à vontade. Você merece. Olha a presidente. Eu amo Night City. Pessoal, eu vou ficando por aqui. No próximo episódio a gente continua, acho que a gente já fez bastante tempo, né? No próximo episódio a gente continua aqui de onde nós paramos neste diálogo bom do Cyberpunk, que ele permite a gente salvar a qualquer momento. Antes de finalizar, vamos vir aqui no nosso personagem, eu nem lembro o que a gente tava fazendo por último. Deixa eu ver. Calma, vamos botar moral. Vamos aumentar essa moral aí. E aqui vamos melhorar esse aqui, ó. Que aumenta o dano. Agora vamos ver o do Relic. O Relic ele só tem 3 opções e a gente vai gastar nas 3, né? Lâminas, louva a Deus. Ah, desbloqueia novas habilidades para ataques cibernéticos. Caralho, qual que é desse? Minofio. Ó, esse aqui é novo, hein? Monofio. Ai, já gastei aqui. Já gastei aqui, já. Eu tô com os braços de gorila atualmente. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Foi muito bom esse primeiro episódio. Esse visual ficou uma merda, fã. Até o próximo episódio. Valeu, falou. Quer se juntar a mim? Fui. Vou tirar uma print legal aqui. Calma, aí. Boa. Valeu!